No Brasil, cerca de 35 milhões de pessoas não têm acesso à água potável. Segundo um estudo de janeiro de 2024 da Agência Nacional de Águas, conhecido pela sigla ANA, a disponibilidade de água pode diminuir mais de 40% em bacias hidrográficas pelo país, até 2040, como mostra o mapa. Podemos ver que no Nordeste há uma tendência de redução das vazões dos rios e no volume das chuvas, trazendo uma perspectiva da diminuição da disponibilidade de água na região e intensificação da seca, tanto no semiárido quanto na faixa litorânea. Como visto nessa imagem, o problema de seca não é novo, sendo que o primeiro registro foi feito pelos colonizadores portugueses ainda em 1583, passando por mortes e fome até antes de 1970, e tendo causado distúrbios em até mesmo 2001, como saques por conta da estiagem. Para tentar sanar esses problemas, são construídos açudes, que é a imagem da esquerda, e cisternas, para captar água das chuvas, que são boas ferramentas, porém de custo elevado. Bom, o ar sempre contém uma certa quantidade de vapor, independente das temperaturas, ambientes locais e das condições de umidade. Isso torna possível produzir água em quase qualquer lugar do mundo. Pensando nisso, meus colegas e eu desenvolvemos um produto barato, sustentável e flexível, visando as pessoas de baixo poder aquisitivo. Essa é a Fonte Neva. Construída com tubos de PVC ou bambu e utilizando uma manta de poliéster, que é a que tem a maior capacidade de captação, ou sombite, ou mesmo uma tela mosquiteira. Ela foi projetada para captar a umidade do ar em forma de neblina à noite e também a água da chuva. A manta inclinada direciona as gotas de água condensadas para o funil, que estará conectado a um recipiente. Essa é a imagem do protótipo em escala 1 para 5 que fizemos, tendo o produto real uma altura de aproximadamente 1,5 m, com a produção esperada de 5 litros por dia, dependendo das condições climáticas. O produto, propriamente dito, será composto pelas conexões em polietileno, os parafusos, além do manual de instrução de montagem e corte das peças. Ele será comercializado em casas de materiais de construção, para que assim o cliente possa comprar em um só lugar os outros itens, optando por escolher, por exemplo, o material da manta. Escolher se construirá em tubos de PVC ou bambu, se fixará a manta na estrutura com abraçadeiras de nylon ou arame. Tudo isso visando diminuir os custos do cliente. Por fim, nosso produto tem a capacidade de ser relacionado até mesmo com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável estabelecidos pela ONU em 2015, podendo ser ligado a dois desses, sendo os itens 3.0, que visa garantir uma vida saudável e promover o bem-estar para todas as pessoas em todas as idades, e também o item 6.1, que almeja até 2030 alcançar o acesso universal e equitativo a água potável e segura para todos. Obrigado.